O Al-Ittihad venceu o Al-Feira nos pênaltis, mas quem foi o grande destaque? Marcelo Groy. Isso mesmo, gurizada. Vamos ver o que aconteceu nessas cobranças de pênaltis, que o narrador foi a loucura lá na Arábia Saudita com o nosso ex-goleiro Marcelo Groy, que, mano, pelo amor de Deus, o cara tá cada vez melhor. E vamos falar e ver isso que aconteceu nas quartas de final na Copa da Arábia Saudita. Mas antes, quero lembrar pra vocês que o vídeo é patrocinado aqui pela PagBet. Isso mesmo, gurizada, PagBet fechadaça aqui com o Noteg. A PagBet aí, mano, te dá cotações altíssimas pra te apostar em qualquer modalidade de esporte, principalmente o futebol, né? E amanhã tem Grêmio Ipiranga, dá pra você fazer aquela fezinha. E obviamente, né, cara, tem outros vários jogos que vocês podem fazer a sua fé e tentar ganhar muito dinheiro. E lá, mano, R$1 tu já consegue depositar e apostar pelo link que tá no primeiro comentário fixado. Vai lá, tu não vai te arrepender, tá, irmão? Porque na PagBet é assim, acertou, tá pago, entra na tua conta já no Pix. Bem de boa. Então vai lá na PagBet, primeiro link no comentário fixado. Tamo junto? Bora então, vamos assistir aí o narrador indo à loucura com o nosso ex-goleiro Marcelo Groy, que, mano, foi um absurdo o que ele fez nessa partida. Cara, nada surpreendente pra nós gremistas, mas o Marcelo Groy é um goleiro extra classe. Vou colocar aqui na tela agora pra gente ver juntos o que fez Marcelo Groy. Bora lá. Caraca, né, irmão? Marcelo Groy pulou lá do outro lado, ele foi pro lado e viu que a bola ia ir pro outro e esticou o braço e conseguiu defender. É, meus amigos. Olha isso, ele ia ir pra direita, ele chutou no meio e o Marcelo Groy deixou o braço e conseguiu fazer a defesa. Vamos lá que agora ele vai à loucura, agora o narrador vai à loucura. Não vou nem falar agora, não vou nem falar pra você escutar. O narrador foi à loucura. Eu não entendi uma vírgula do que o narrador falou, até porque, né? O cara é árabe. O cara é árabe, não dá pra entender, mas eu tenho certeza que ele deve ter enaltecido até a, mano, até os tataravós de Marcelo Groy. O cara ficou maluco. É, mano, é que esses caras não conheciam, acho que o Marcelo Groy antes, né? Ou conheciam, não sei, mas é lá na Arábia Saudita, não sei se eles acompanhavam o futebol brasileiro aqui, mas Marcelo Groy é isso, cara. Marcelo Groy aqui no Grêmio jogava assim, e lá na Arábia tá voando, voando. E tá, cara, e tá lá, o Al-Ittihad tá nas semifinais agora, se eu não me engano, é isso? Passou pras semifinais. E, cara, tem uma grande possibilidade de ir para aí a grande final e, de repente, ser campeão da Copa lá da Arábia Saudita. Se eu não me engano, o nome é King's Cup. É isso mesmo, é King's Cup. E o Al-Ittihad vai enfrentar agora no dia 23 de abril, não é de março, agora é só em abril, Al-Ittihad versus Al-Hilal, o time de Michael, o time que quer contratar Lionel Messi. E o outro jogo da semifinal é de Al-Nassr e Al-Weda. Al-Nassr aí, o time de nada mais, nada menos que Cristiano Ronaldo. Então é isso aí, gurizada, deixa o teu likezão, te inscreve no canal e comenta aí embaixo se vocês acham que o Al-Ittihad pode levar essa Copa, né? Por conta aí de Marcelo Groy, que com certeza foi muito importante. Até porque o Al-Ittihad passou nos pênaltis das oitavas de final e também nas quartas de final. Marcelo Groy é um monstro, é um monstro. Tamo junto, gurizada. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!